por que a indústria de óleo e gás é a que mais investe hoje em Big Data no Brasil? Bom, naturalmente a indústria de óleo e gás tem volume imenso de dados. Eles já trabalhavam com esses volumes há muito tempo. Então, trabalhar com computação de alto desempenho, imenso volume de dados, é natural para a indústria do petróleo. Além disso, estamos falando de coisas bilionárias. Um dia a mais ou a menos em um navio em prospecção de petróleo representa dezenas de milhões de dólares. Uma semana a menos numa análise para prospecção de um poço de petróleo significa um ganho de oportunidade de dezenas de milhões de dólares. Então, os volumes são tão grandes que qualquer investimento em tecnologia some diante dos benefícios que você pode obter com esses investimentos. Nessa mesma linha, quais são os setores que estão talvez olhando, mas não estejam investindo tanto como deveriam no Big Data? Existem vários setores que poderiam estar usando com muito mais intensidade. Você vê a área de bancos, ainda tem muitas falhas de quando faz cruzamento de informações entre, por exemplo, relacionamento de amigos, empresas de telefonia, seguradoras, seguro saúde ou seguro de vida, de automóveis. Quando você fala de empresa de transporte aéreo, tive exemplo de uma empresa de transporte aéreo que baixou o meu cartão porque um ano eu viajei menos nessa empresa, embora mais de 20 anos viajando e tendo o cartão máximo dela, viajando bastante, e ela simplesmente me rebaixou e me deu uns parabéns por ter conseguido o outro cartão de nível inferior. Quer dizer, será que ela não tem informação sobre quem sou eu, o que, que eu fiz ao longo desse tempo? Então, a rede hoteleira, então, os setores que podem e lidam com um volume muito grande de informações sobre clientes, tem muito a ganhar com o uso do Big Data. Até onde vai o limite do Big Data e a barreira da privacidade? Essa é uma questão bastante interessante, né? A primeira, a privacidade é um conceito fluido. Por exemplo, nós não podemos analisar e julgar o passado à luz do presente. Digamos, os portugueses, quando vieram aqui, devastaram a Mata Atlântica e era uma atividade econômica incentivada pelo governo. Hoje seria um ato, e é um ato ecológico terrível, né? Uma agressão ecológica. Mesma coisa, como não podemos julgar o passado, não podemos, à luz do presente, imaginar que o futuro vai ser baseado em menos valores. A privacidade, se nós olharmos em Roma, os banheiros eram públicos, as pessoas sentavam lá para fazer número 2 e batiam um papo, né? Vamos lá bater papo, vamos lá. Hoje é um absurdo você imaginar isso, né? Convidar seus amigos para ir ao banheiro. Então é um conceito bastante fluido. Nós já estamos vendo essa geração digital se comunicando e colocando informações que a geração anterior via como algo extremamente privado, e para eles não. Então eu acredito que é uma discussão que ainda vai acontecer muita coisa. Estamos começando a arranhar o potencial do Big Data e, obviamente, arranhar as discussões de privacidade. Nós estamos falando das grandes empresas, mas como as pequenas e médias empresas podem usar o Big Data? Bom, as pequenas e médias empresas podem usar os conceitos e recursos Big Data. Primeiro, o nome Big Data, ele tem uma conotação errada, a impressão de um volume muito grande. Eventualmente, sim. Mas não é a única característica. A variedade de dados pode ser talvez um sinal muito interessante para analisar os dados. Então vamos supor que eu possa pegar dados, sei lá, eu tenho 500 mil clientes, não é uma empresa tão grande assim, e eu quero trabalhar esses dados, por exemplo, numa nuvem, colocar eles de forma anônima, usar uma série de algoritmos preditivos, pegar outras informações externas, seja informações de mercado, de concorrência, eventualmente de mídia social ou de outras fontes externas, juntar tudo, correlacionar e começar a descobrir novas coisas, novos insights vão gerar. Eu saio do mundo fechado das minhas únicas aplicações, da minha única visão do cliente, que é meus sistemas corporativos, para uma visão mais ampla do cliente como pessoa, membro de um grupo de relacionamento, como fazendo parte da sociedade como um todo, e não apenas como um cliente. Então essa visão ela não é limitada a grandes corporações. Qualquer empresa poderia usar. Talvez o grande empecilho seja a capacitação, porque uma pequena e média empresa não tem os recursos para fazer análise de dados, nem tem o tradicional BI muitas vezes, por falta de gente capacitada para isso. Mas pode recorrer a consultores para fazer determinados projetos. Isso também já existe opções de tecnologia na nuvem, de consultorias especializadas em Big Data. Qual é, na sua avaliação, o estágio atual do Brasil no uso do Big Data?
É jardim de infância. Nós estamos com um ou outro caso interessante, mas você vê que, como a maioria das pessoas aqui, tivemos um painel muito interessante, mas muitas dúvidas foram ainda dúvidas bastante simples. Eu lancei um livro sobre Big Data em 2013, e volta e meia nas apresentações que eu faço, os mesmos conceitos que eu descrevi em 2013, nós já estamos quase no final de 2014, ainda são debatidos. Então, eu vejo que estamos avançando muito devagar, principalmente porque o Big Data, ele assusta, as pessoas imaginam um volume grande de dados, a falta de expertise, capacitação, e problema econômico, que muitas vezes assusta, puxa, vou investir nisso, vou investir naquilo, não sei se vai dar certo. Como projetos que são inovadores, eles precisam de uma grande dose de fé, na hora da redução de custos, a fé fica em segundo plano. Eu vou fazer só o que é absolutamente essencial e corto todo o restante. Perde-se uma oportunidade de vantagem competitiva. Por que o Big Data é tão associado às redes sociais? É um equívoco fazer essa associação? É interessante esse ponto que você falou, né? Porque muitas vezes perguntas que eu ouço é isso. Ah, Big Data é ir nas mídias sociais. Também pode ser ir nas mídias sociais se você precisar disso. Mas absolutamente não precisa. Eu posso fazer análises de redes baseadas em comunicações via telefone. Eu posso cruzar, por exemplo, informações que eu tenho do meu cliente e mais as informações que ele tem em contato comigo através do SAC, do atendimento ao cliente. Então ali tem uma série de mensagens que não são apenas registradas pelo atendente, mas do texto que você pode interpretar e você vê o sentimento, se é positivo, negativo, e fazer um algoritmo preditivo e dizer, poxa, a partir de tantas reclamações, com o nível de intensidade está crescendo, tem um determinado ponto que provavelmente ele vai, na próxima, pedir o desligamento, cancelamento da linha ou devolução do produto. Isso eu posso fazer sem precisar ir nas mídias sociais.